treinar, doidão! E aí, galera? Beleza, galera? Ilha Bela. Hoje, tá? Chovendo. Então não dá pra sair. Então vamos rodar um pouco aqui, né? Fecha tudo o quarto. Me desliga ar-condicionado, ventilador, fecha a janela e deixa o pau torar. Ó, deixa o suor sair sobre os poros. Sentir a sensação. Olha só. A sensação de limpeza, purificação. Só falta acender um incenso pra tirar as coisas ruins daqueles gringos nóia, cheirador, filho da puta. Vai pro inferno. E é o que tem pra hoje. Vou dar um pouco aqui só pra ver se a chuva melhora, né? Pra nós sair, né? Mas e ontem, doidona? Como é que foi ontem? Só por Jesus. Ontem, cara. O que aconteceu, povo doido? Chuva não parava. Quem viu o vídeo anterior aí? Aí tivemos que ir embora na chuva, né? Vai fazer o quê? Só tinha um alagamento, meu. E nós andando de bike. Aí o alagamento veio no movimento central. E nós passando com a bicicletinha. Puta que pariu, mas tá bom. Tamo vivo. Tem um doido aí. Tem um doido aí no YouTube aí que fala que chuvas são apenas gotículas que caem do céu. Mas aquelas gotonas lá, rapaz, aquelas gotonas lá estavam geladas. E alagou tudo, rapaz, que medo. Mas tá bom. Hoje estamos aí socando pau. E mais informações pra você de Ilha Bela do canal do Doidão. Soca o pau, doidão, soca o pau, doidona. Tamo junto e misturado, né, doidona? É isso aí. Até mais, galera. Galera, já aquele pijama, deitadão. Segue aí o vídeo do Espocão, que já é sócio do canal aqui do Doidão. Soca o pau, doidão! Bom dia, galera! Bom dia, doidão! Ô, doidão, preciso de uma ajuda sua, cara. Tava saindo de casa agora e acabou a bateria do velocímetro. E agora, como é que faz? Aí, ó. Tô sem velocímetro, ó. E o Garmin, como é que faz? Não tem Garmin, não tem velocímetro, então não treina. Vai ter que ficar em casa. Acabou tudo, não tem Strava, não tem nada. E agora? Ficar em casa com a bunda no sofá gordo assistindo televisão? Agora, 6 horas da manhã, o sol nem nasceu ainda. Pretendo fazer 100. E hoje vai ter que ser na sensação mesmo, não vai ter jeito não. Tem um circuitinho aqui que dá 50 km, vou fazer 2 voltas. Beleza? Depois no final do treino eu mando outro vídeo pra você aí, doidão. E vamos socar o pau sem fingimento até virar a bolota dos olhos. Tamo junto, 12 por 8. Doidão, olha que eu encontro na estrada hoje aí, doidão. Olha lá, ó. O Lance Armstrong de Leme. Olha lá o Ricardinho lá. Doidão. Ó, o Zileira. Olha lá o Carlinho da gaita lá. Carlinho. Ô, doidão, não dá pra andar com os caras não. A bike dos caras, ó. Elite Carbon, Trek. Olha o outro aqui, ó, com uma Specialized Full. Como que você vai andar com esses caras? Tudo alienígena, doidão. Tô enrolado aqui, os caras estão fazendo sofrer aqui, viu, doidão? Só com o pau aí, doidão. Opa, doidão. Aí, doidão, ó. Sem Garmin, sem velocímetro, sem nada. Treino concluído. Agora é 11h20, saí 6 horas. Tá bom, né? Pra quem tá bom demais, não tá? Então vamos treinar, que não fica atrás de Garmin, velocímetro, Strava, GPS, Google Maps e não sei mal o que. Não tem dessa. Põe a bunda no cilindro, vai andar e acabou. Valeu, um abraço, fica com Deus todo mundo, galera. Sente a sensação, doidão. É nóis, mano.